meu alto. Coisa aí tá começando a encher, uma coisinha aqui, ó. Arroz tá quase. Tem uns ainda botando o cacho, mas a maioria dos pés de arroz aqui já tá, já tem cacho já. Vamos tentar começar. Soltar a flor. Esse daqui já, o arroz já tá cheio, tá quase cheio, né? Processo agora de amadurecimento, arrozinho aqui. Nós estamos no mês de maio, daqui uns 15 dias, arrozinho aqui já está no ponto de colheita, ponto de panhar, como a gente chama aqui. Nós estamos no mês de maio é a época da colheita do arroz. Aí foi plantado no mês de janeiro. No mês de janeiro a gente começa a plantar a plantação do arroz. Aí no mês de abril, mês de maio, começa a colheita. Aqui o arroz solteiro aqui, quando a gente chama arroz solteiro é porque não tem milho. Ali na frente tem um arroz já com casado com milho. Isso daqui é solteiro, tem milho não, aí só tem um arroz. Tem um pedaço aqui que é que a gente plantou o milho e o arrozinho. O milho a gente planta as carreiras, aí a gente plantou o arroz no meio. Aqui tá quase maduro. Olha, já o arroz aqui já tá maduro. Já tá no ponto de panhar. Que a gente põe o arroz com um faquinho de dedo feita no ferreiro. Manual. Panha cacho por cacho, de um por um. Devagarzinho. A gente panha. Aqui já tem milho, ó. Casado com milho, arroz. E ali na frente tem a macaxeira. Vou mostrar pra vocês já. Tem o milho. Casado com arroz. Ó, milho aí. A macaxeira tá grande já, tá? Voltinha aqui, como é que tá? Ó. Vou olhar bem de perto. Tá grande, ó, a macaxeira. Mais alto do que eu. Apesar de eu não ser alto também, mas a macaxeira tá grande. Dá uma olhada aqui. Voltinha aqui por dentro. Aqui, ó. É, eu acho que já tem raiz, ó. Já tá rachando aqui, ó. Tá rachando o chão. E quando tá rachando assim é porque já tem raiz. Eu vou arrancar uma agora pra, porque a raiz ainda tá muito fina. Mas eu acredito que de hoje há um mês já tem raiz boa de arrancar macaxeira para fazer, para cozinhar, para fazer bolo.
monte de coisa aí. Aí, ó, macaxeirinha. Tá bonita. Porém, o chão aqui é muito bom pra... O chão é mole, o chão é árido. O chão é muito bom. Tudo que a gente planta aqui. Quarentinha, esse feijão aqui, é, a gente planta ele, no dia que a gente planta, a gente conta 40 dias, já tá no pão de panhal. Que foi plantado esse feijão, mais de 40, só que faz dias que já tem feijão aqui, tá quase no pão de panhal, tá no pão de panhal, a gente só panha quando... Quando tem pouco feijão verde, é que a gente começa a colher, porque a gente panha, é, panha todo e não deixa nada. A gente panha todo o feijão, não deixa nenhuma página. Aí a gente já panha o feijão verde, põe maduro.